solteiro sim. Sozinho não, que eu tô solteiro, tô comendo várias checas na rua. Só ganhando um pouco, vai dar pra mim as
Google é só putaria. Google é só putaria. Aê, bebê, vou te explicar. Quando tu for me mamar, só vou te pedir para mamar de quatro, empinando. Mamar de quatro, empinando. Aê, bebê, vou te explicar. Quando tu for me mamar, só vou te pedir uma parada. Mamar de quatro, tá, você tá empinada. Mamar de quatro, tá, você tá empinada. Mamar de quatro, tá, você tá empinada. Cê tá achando que eu sou chiclete, vai chegar agora e depois esquece. Muito não me merece, mas o jogo viu, tô revertendo a situação. O tema dos
esquenta com as putas da quebrada. De esquenta com as o vídeo do Racha foi esses que eu botei agora. Eu acho que deu 3 ou 4 vídeos. Quem gostou, se inscreve no canal, galera. Deixa o like aí. Vem de longe, viu, pra filmar esse Racha. Bora ver ali. Bora ver a banda passando som. Forró, bota, bota. Vou dizer uma coisa, eu vou pegar aqui a pressão aqui da situação e vou dizer uma coisa. Tá lá o Gustavo, o Augusto. Vai, vamos!